3 de julho de 2023. A ponte aqui interliga Feira Nova Limoeiro transbordou devido ao alto volume de chuva aqui na região agreste e zona da mata do interior pernambucano. Aí tiveram que interditar porque abriram a comporta da barragem lá em Lagoa do Carro, mais conhecido como barragem de Carpina, né? E quando abre lá a comporta, o volume de chuva de água é muito grande devido à vazão, acaba aqui transbordando a ponte que interliga Feira Nova Limoeiro na PE50. Aí o pessoal está fazendo aqui um ponto turístico, uma prainha mesmo, como é que tem chamado, né? O pessoal está vindo aqui tomar cachaça, tomar banho e, como também já é de costume, mesmo sem estar transbordado assim, pescar. Contudo, devido a esse evento extraordinário que tem acontecido aqui devido ao alto volume de chuva, o pessoal tem vindo com mais constância vir aqui pescar. Vem pessoas tanto de Feira Nova para cá quanto de Limoeiro para cá. Ainda ontem tinha muitíssimas pessoas por aqui, rapaziada, viu? Tinha realmente muita gente aqui. Não sei se devido à distância a câmera tá conseguindo captar bem, mas tem gente ali, ó, pescando, tem gente tomando banho. E tem aqui os curiosos assim como eu, que vim aqui gravar esse conteúdo para vocês.